Quando a guerra chega, este abrigo construído a dezenas de metros debaixo da terra é praticamente impossível de ser descoberto. O espaço é amplo o suficiente para um homem e seu cão, com uma lareira de argila para aquecer e cozinhar. Apesar das condições simples, é sem dúvida a melhor escolha para sobreviver na selva. Aos 30 anos, Oli sempre teve um senso de crise. Cauteloso por natureza, decidiu construir um abrigo e escolheu cuidadosamente este pedaço de terra. Primeiro ele colocou seu cão em segurança. Depois limpou o terreno abrindo espaço livre. Seu plano construir um refúgio subterrâneo. Assim mesmo, se a esposa o procurasse, não o encontraria. Sem hesitar, Oli começou a cavar com a pá. Movimentos firmes e poderosos. A terra voava sob o ritmo de seus golpes. Felizmente, o solo era macio e fácil de cavar. Isso facilitava muito o trabalho pesado. Logo surgiu um buraco profundo do tamanho de um homem. Até o cachorro olhava impressionado. Não imaginava que seu dono fosse tão bom em cavar, mas o clima estava ficando mais frio. O final do outono já trazia ventos cortantes. Oli rapidamente acendeu uma fogueira. As brasas serviriam para aquecer o abrigo. Queria garantir calor para seu filhote de 1 ano e meio. Ele podia suportar o frio, mas o cachorro não deveria sofrer. Então Oli voltou ao trabalho. Precisava terminar antes do anoitecer. À noite há lobos e leopardos selvagens por perto. A prioridade era garantir segurança. A pá não parava de se mover. Seus gestos ágeis como um tigre selvagem. Em meia hora já havia retirado muito entulho. O fundo da escavação já tinha vários metros. Oli marcou uma área com a pá, que seria sua cama futuramente. Desta vez trouxe várias câmeras. Os ângulos estavam incríveis, mas a tela do celular era pequena demais. Vídeos assim merecem ser vistos no computador. E vocês o que fazem com seus aparelhos antigos? Meu velho Mac, por exemplo, vendi para reciclagem e ganhei mais de 2.900. Hoje em dia é possível reciclar quase tudo, de fones e relógios, até CPUs e monitores, até óculos, VR. Bolsas e pulseiras podem ser trocados, tudo recolhido com apenas um clique. Sempre recomendo reciclar e dar novo uso às coisas. Oli também instalou pequenas luzes de parede, mas para morar ali por mais tempo, precisava de uma lareira aconchegante. Então escolheu um canto tranquilo e começou a desenhar o formato. Deixou espaço para o fogão de barro, para evitar intoxicação por monóxido de carbono. Abriu uma chaminé de ventilação acima do fogão. Agora o abrigo estava quase pronto. Oli coletou pedras e boa argila local. Tudo ao redor podia ser aproveitado. Apesar de jovem, era extremamente adaptável. Sabia usar os recursos da natureza. Nada se perdia. Tudo era aproveitado ao máximo em suas mãos. Misturou a argila com água de nascente, acrescentou palha seca e amassou bem. Assim fazia o concreto mais forte da natureza. Para Oli, a combinação de pedras e barro é perfeita. Só assim um fogão rústico é completo. Camada por camada, pedra e argila. Foi selando todo o fogão. Transformou-se num verdadeiro forno rural. E ainda aproveitou os restos, construindo a chaminé acima. Tudo pronto, só faltava o fogo. Compactou o solo ao redor para firmar. Reuniu galhos secos e acendeu o fogo do outono. Primeiro para secar o fogão. As chamas cresciam cada vez mais fortes. A chaminé soltava fina fumaça no ar. Aproveitando o embalo, Oli pegou um tronco grosso nas proximidades. Removeu a casca com cuidado para servir de coluna principal. Como o acesso não era prático, decidiu construir uma escada em espiral. Juntou gravetos um a um, fixando-os no chão. Com o tronco central, criou a escada giratória. Na selva, ninguém sobrevive parado. É preciso habilidade. Sem talento não se vive bem por aqui. Agora, com a lareira acesa, o cão finalmente está aquecido. Ao som ritmado das marteladas, a escada de madeira em espiral ficou pronta rapidinho. Oli ficou muito satisfeito com o próprio design. E diga-se quanto à caverna, o cão também adorou. Mas pensando na segurança, a entrada precisava ser mais discreta. Oli fechou metade com varas e rochas, deixando a outra metade como porta. Depois cobriu tudo com argila, para manter o calor e bloquear o vento frio que entra de fora. Quanto ao acesso, ele decidiu camuflá-lo com casca de árvore, deixando todo o abrigo ainda mais oculto. Por fora, espalhou folhas secas por cima. Ninguém imaginaria o mundo escondido abaixo. Mesmo passando ao lado, ninguém perceberia. Quando o céu escureceu aos poucos, os sons dos animais ecoaram sem parar. Oli entrou às pressas na caverna com o cão. Depois de um dia puxado, finalmente podia fixar morada ali. Ele ferveu uma chaleira com água de nascente, resolvendo boa parte do frio da noite. Nesse embalo, decidiu mostrar seus dotes na cozinha. Uma pizza sovada à mão. Preparou ovos e farinha. E com 2 anos e meio de prática na massa, juntou um molho de suco de frutas bem fresco. Amassando tudo até dar liga. Colocou dentro da lareira, assando por 49 minutos. Depois acrescentou arroz novo, na panela já fervendo para aquecer. Logo um banquete perfumado ficou pronto. Tudo do jeitinho que o cão mais gosta. Foi um dia inteiro de construção extrema, longe do barulho da cidade. O dia terminou pleno e produtivo. De vez em quando algum animal chamava, mas Oli já estava acostumado a essa vida. Trabalha como um touro sem descanso. Quando sobra 1 minuto, dorme com a serra ao fundo. Assim seu abrigo subterrâneo ficou concluído. Aquecidos pela lareira, ele e o cão adormeceram em paz.